Você já deve ter ouvido falar de Santa Catarina, das belezas da serra, das festas de outubro, do Vale Europeu, das diversas etnias que colonizaram o estado, trazendo suas tradições, sua cultura, suas histórias. Você também já ouviu falar do litoral catarinense e suas belas praias. E com certeza você já deve ter ouvido falar de Governador Celso Ramos. Um lugar único, sem igual, localizado num dos mais belos recortes do litoral catarinense. Governador Celso Ramos é um município que fica na Rota do Sol, entre a capital do estado, Florianópolis, e Balneário Camboriú, tendo seu acesso através da BR-101 ou pelo mar. Mas o que torna Governador Celso Ramos tão especial? Quem conhece Governador Celso Ramos, indiscutivelmente, irá falar de suas 46 praias, das baías de Tijucas e dos Golfinhos, e de suas penínsulas. Governador Celso Ramos é muito mais que uma natureza exuberante. Atualmente, encontra-se em processo de franca expansão, com uma excelente infraestrutura, tanto de acessos como de hospedagem, turismo e lazer. Possui ótimos hotéis e resorts de categoria internacional, a gastronomia diferenciada, passeando pela culinária local a pratos requintados. Suas praias são de rara beleza, totalmente preservadas. Algumas de aspecto selvagem. E outras, como a Praia de Palmas, um verdadeiro paraíso com planejamento urbano de primeiro mundo, ideal para investir, veranear ou morar. A economia, além do turismo, gira em torno da pesca artesanal, tradição trazida pelos colonizadores açorianos, como também a maricultura, sendo um dos principais polos produtores do estado. A agropecuária tem sua força nas belas pastagens para gado de corte e na produção de leite. A indústria igualmente vem se desenvolvendo e grandes empresas já fazem parte do cotidiano do município. No turismo histórico se destacam a Fortaleza de Santa Cruz, uma edificação imponente de arquitetura lusitana e influência renascentista, erguida na ilha do Ayantomirim, e a Igreja Nossa Senhora da Piedade, concluída em 1745 e construída com conchas, cascalho e óleo de baleia, localizada na praia de mesmo nome e antiga sede do maior e mais importante núcleo baleeiro catarinense. Hoje, um dos locais mais disputados pelos turistas. A cultura se manifesta por todos os cantos, em eventos artísticos, no artesanato local, na tradição das rendeiras, com destaque para a renda de crivo, um bordado delicado feito com muita precisão. Este é Governador Celso Ramos, um paraíso banhado pelas ondas do Atlântico, ideal para investir, visitar e viver.